pensa o trabalho que deu pra trazer os tijolos pra fazer essa casa. Tem água de beber lá em cima. Ali é a fábrica dos chocolates Garoto. Me falaram pra ir lá, mas fiquei sabendo que tá de reforma. Não sei se tem como entrar lá. Vamos descobrir. Tá aqui pertinho. Hoje nós só estamos turistando.